Você não veio a esse mundo pra ser qualquer um. E em meio à multidão, apenas ser mais um. Deus te trouxe a essa terra pra vencer. Projetou o teu sucesso, pode crer. Creia, não foi coincidência do destino. E que jamais você vai pelejar sozinho. Saiba que o teu Deus está sempre contigo e não vai deixar na mão um escolhido, porque o filho seu jamais é esquecido. Você vale mais que o ouro, a prata ou o diamante. Eita Deus, você vale mais do que o ouro, do que a prata, do que o diamante. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor, bom dia, bom dia, bom dia. Amém. Mas eu vou dizer que você é meu amor, mas bom dia para o meu maior amor eterno. Bom dia, Jesus. Bom dia, Jesus. Vamos dizer, bom dia, pastor. Espírito Santo. Bom dia, Jesus. Bom dia, o nosso Criador, o dono das nossas vidas, o dono da sua vida, o dono do dia de hoje, que o dia de hoje, quem comanda é Ele, assim deixa Ele entrar. Bom dia, bom dia, bom dia, em nome de Jesus. Que Ele não entra sem você não deixar entrar, né, pastor? É verdade. Amados, nosso pedido para você se inscrever aqui no canal, inscreva-se aqui, marque o sininho e compartilhe com o maior número de pessoas possíveis essa oração nas suas redes sociais com essa mensagem. Isso. Nós vamos falar hoje que Deus quer te abençoar. Há um desejo no coração de Deus para que você seja abençoado. Verdade. Porque você é um escolhido e Deus quer te abençoar de uma maneira tremenda e poderosa. Diga, eu sou escolhido. É sim. Olha o que diz 2 Coríntios 9:8. E Deus é poderoso para fazer que toda a graça lhe seja acrescentada, para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem toda boa obra. Aleluia. Você está vendo o desejo de Deus para que haja um transbordar de Deus. Ele diz em toda, viu? Em toda, em toda. Veja aqui Efésios capítulo 1, versículo 3. Bendito seja, ó Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Em Cristo. É verdade. Jesus. Olha, muitas pessoas, amor, eles têm uma impressão que ser abençoado é somente aquelas pessoas que têm dinheiro. Mas entenda, materiais, né? A palavra de Deus diz que o amor ao dinheiro é a raiz de todo mal. Verdade. Não tem problema você ter dinheiro, desde que você não ame mais o dinheiro do que a Deus, como o jovem rico, por exemplo, que perdeu a salvação porque não teve coragem de deixar o dinheiro para seguir a Jesus Cristo. Você sabe, não é novidade para ninguém, que nós conhecemos pessoas que amam tanto dinheiro, não é verdade? Que deixam tudo, desprezam até a família, brigam com família, brigam com irmão, brigam com pai, brigam com a esposa, com os filhos, por causa de dinheiro. Ter dinheiro não é problema, desde que o dinheiro não escravize você, mas que ele seja seu escravo. Que esse dinheiro que você tem seja um dinheiro para abençoar vidas. Então Deus quer nos abençoar. Mas quando Deus quer nos abençoar, Ele também sabe de que maneira nós vamos usar esse dinheiro se for uma bênção financeira. Como será que eu vou usar esse dinheiro? Como será que será a ação de Deus na minha vida? Se eu vou dar importância a Deus, ou o dinheiro vai assumir o lugar de Deus? Ou o dinheiro vai me distanciar de Deus, né? Eu sempre gosto de dizer isso e gosto de repetir isso, porque isso é uma coisa muito importante. É dizer que Deus, Ele não precisa de tempo para gerar o seu milagre, a sua vitória. Ele não precisa. Deus, Ele traz à existência tudo o que Ele quiser, na hora que Ele quiser. Mas Ele precisa que a gente deixe o coração ser moldado por Ele para recebermos a bênção. Verdade. Porque muitas pessoas
ficaram ricas e ficaram miseráveis, avarentas, inimigas, não tinha mais amigo, não acreditava mais nas amizades, só acreditava no dinheiro. E essas pessoas ficaram infelizes. Eu me lembro como fosse hoje, amor. Existia um homem chamado Miron. Nunca esqueci disso. Ele tinha acertado, naquela época era 13 pontos na loteria. Não sei nem se existe isso mais. Tinha essa loteria de 13 pontos. Ele fez 13 pontos e acertou um prêmio acumulado sozinho. Ele ficou muito rico. Ele era até um vereador. E ali, naquela época, a televisão mostrou ele, o homem que ganha um boi por hora. Um Globo Repórter com Sérgio Chapelain falava sobre a vida dele, que ele tinha ganhado e que ele tinha ficado muito rico. Ele investiu na pecuária e agora ele era um homem tão rico que a cada hora ele ganhava um boi. E aí pegaram a mulher dele na fazenda, uma fazenda luxuosa, uma fazenda cheia de tratores, cheia de gado, uma coisa de rico. E o repórter perguntou para ela: o Miron de hoje é diferente do Miron de ontem? Ela disse: muito. Com certeza. Muito. E qual dos dois a senhora prefere? Ela disse: o de ontem. Olha aí, a esposa dele disse: o de ontem. A mulher desejava o Miron pobre, o Miron trabalhador, buscando com o suor do seu rosto a sua manutenção. Aleluia. E não aquele homem rico, porque com certeza a riqueza dele também tornou ele um esposo que não era igual ao que era antes. Então, às vezes, quando a gente fala assim, abençoar, a gente já pensa em dinheiro, mas o dinheiro não é a bênção quando ele vem para nos fazer o mal. Teve um outro rapaz, que vocês conhecem a história, está aí na internet, que ele acertou na Mega Sena, amor, e casou-se com a manicure, bem mais jovem do que ele, com a idade de ser filha dele, e a manicure mandou matar ele. Oxe, o dinheiro dele trouxe a morte, trouxe infelicidade. Deixou uma grande briga para a família ficou brigando pela fortuna dele, com a justiça deserdou essa mulher. Está aí a briga na justiça, vocês conhecem a história. Então, não atrele, não associe a ser abençoado a ter dinheiro, porque não é verdade. A bênção é quando você tem Deus. Verdade. Jesus Cristo disse: eu vos deixo a minha paz vos dou, e não vou lá dou como o mundo a dar. Essas pessoas que eu me referi, quando elas tinham dinheiro, não tinham dinheiro, tinham paz. Depois do dinheiro veio o desassossego. E assim, quantos famosos não tem aí que, enquanto eram humildes, pobres, eram felizes, e que depois ficaram muito cheios de arrogância, de tudo, né? Esquece até de onde saiu, né? Olha aqui o Salmo 37, 25, amor, lê aí. Já fui jovem e agora sou velho, mas nunca vi o justo desamparado, nem seus filhos mendigando o pão. Já fui jovem, hoje sou velho, mas nunca vi o justo. Quem é o justo? O justo é justificado por Deus, pelo sangue de Jesus. Desamparado. Nunca vi ele desamparado. A palavra de Deus está dizendo assim: Deus não desampara o que é justo. Deus não deixa quem é justo desamparado. O Senhor vai seguir abençoando o seu povo, porque isso é do caráter de Deus, abençoar seus filhos. Olha o que diz Tiago, capítulo 1, versículo 12. Feliz é o homem que persevera na provação, porque depois de aprovado receberá a coroa da vida que Deus prometeu aos que o amam. Aleluia. Feliz é o homem que persevera na aprovação. O que é a aprovação? São as lutas da vida. A palavra está dizendo: feliz é o homem. O homem é homem e a mulher. Aquele que persevera, aquele que não desiste, aquele que é perseverante. Durante a aprovação, durante a luta, durante os embates da vida, ele não desiste de Deus. Ele será aprovado e receberá de Deus o galardão que ele merece. Olha 1 Pedro, capítulo 3, versículo 9. Não retribua o mal com mal, nem o insulto com insulto. Ao contrário, bendigam, pois por isso vocês foram chamados, para receberem bênção por herança. Está vendo? Aleluia. O moldar de Deus, o trabalhar de Deus para nos dar uma direção espiritual para nossas vidas. Se uma pessoa tem o desejo de fazer o mal a quem lhe faz o mal, ela está errada. Ela está errada porque ela não conseguirá ser feliz fazendo mal. Só será feliz aquele que faz o bem.
Olha aqui o que diz aqui Provérbios 10:22. A bênção do Senhor traz riqueza e não inclui dor alguma. A bênção de Deus traz riqueza e não traz dor alguma. Aleluia. Vai recebendo, porque agora nós vamos orar. E nessa oração nós vamos dizer para Deus o que nós verdadeiramente queremos. Senhor nosso Deus e nosso Pai. Sim, meu Pai. Pai, o que nós queremos é a Tua riqueza. Pai, a Tua riqueza espiritual. O que nós queremos, Deus, é que o Teu Santo Espírito que habita em nós nos encha da paz que excede todo entendimento. Nos encha, Deus, da alegria de Te servir, de viver na Tua presença. Sim, meu Pai. De desfrutar, Deus, dessa paz que o mundo não pode dar. Sim. Essa paz, Deus, que alegra os nossos corações. Sim, que confirma a Tua presença, a Tua direção. O nosso pedido agora, Deus, é para que o Senhor visite agora cada coração que está ouvindo esta mensagem, esta oração. Que possam ser, Deus, tocados pelo Teu Santo Espírito. Para ver, Deus, que a verdadeira felicidade está em fazer a Tua vontade. Em realizar o que o Senhor deseja. Sim, oh, Paizinho querido, Deus amado. Atende as orações, as petições dos Teus filhos e filhas. Enche-os da Tua santa presença. Enche-os da Tua paz, da Tua alegria. Pai, eu Te peço no nome de Jesus Cristo. Sim, que sejam abençoados e cheios da Sua glória. Em Teu nome, todos os Teus filhos e filhas. Sim, para que Jesus, o Teu nome seja glorificado. Muito obrigado, Senhor. Abençoa nossos dizimistas, abençoa, nossos ofertantes. Abençoa Teus filhos e filhas que têm votos e propósitos, Pai, com a casa do Pai. Deus, abençoa os que desejam abençoar esta obra, os que amam, Senhor, que oram por ela. Estende a Tua mão e derrama das ricas bênçãos dos céus. Sim. É isso, meu Deus, que nós pedimos e agradecemos. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, queridos amados. Daqui a pouco vamos estar juntos no culto do lar, glorificando e exaltando o nome de Jesus, né, amor? É, sim. Inscreva-se aqui no canal, marque o sininho, compartilhe nas suas redes sociais. Vida para o reino de Deus. Alcance o maior número de pessoas possíveis. Vamos fazer a obra. Em nome de Jesus. Deus abençoe até daqui a pouco no culto do lar. Deus, paz. Beijo no coração. Muito obrigado. Coração, Deus abençoe. Coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por você. Olha aí nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por você. Beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Beijo. Obrigado. Deus abençoe.